Então, gente, máquina Consul com barulho na agitação. Conforme vocês podem ver, trata-se de uma Consul, né, uma máquina de 12 quilos relativamente nova, né, bem conservada. Mas, infelizmente, esse é um dos problemas crônicos aí da Consul. Eu vou estar mostrando para você aí o que é e como e o que tem que fazer para resolver, né? Vou deitar a máquina aqui e mostrar para vocês aí sem mais delongas. Ao deitar a máquina, a gente já consegue, né, identificar, já consegue aí já mais ou menos ter noção do que é, né? É exatamente o que eu tinha imaginado. Esse é um problema crônico das Consul e Brastemp, tá? Infelizmente, a gente sempre está falando, quando fala de problema crônico, gente, a gente está falando de problemas repetidos, porque a gente pega vários com o passar do tempo. Sempre está chegando para a gente aí o mesmo defeito. Dá uma conferida aqui para você ver, ó, dá uma olhada nessa polia, tá vendo, ó? Olha a folga que está na polia, tá vendo, ó? Vazou o óleo da caixa, né? Olha aí, ó, vazou o óleo da caixa. E aí acontece isso, ó, vai pegando aqui até e vai desgastando aqui a polia. Olha a folga. Detalhe, tá apertado aqui, tá, gente? Tá no último aqui. Tá apertado. Aí ela empena, né? Aí raspa lá no camis, ó. O que acontece? Ela empena não, ela entorta, né? Assim, ó, pra pegar. Ó, raspa lá nos dentes do camis. Que ela tem a distância certa de trabalhar, ó. Seria aqui, né? Aí ela encosta lá, ó. Raspa nos dentes e aí vem... É de onde que vem esse barulho aí. Então, gente, esse é um problema crônico aqui que a gente fala da Consul, né? Conforme você pode ver, estourou aqui, ó, o retentor da caixa. Gera aqui normalmente uma pequena folga, né, no eixo do pinhão. Estoura lá, ele vai desgastando, né? Na verdade é um desgaste que vai acontecendo com o tempo. Aí desgasta a bucha, né? Desgasta o retentor e vaza aí esse óleo. Aí o óleo que fica aqui, ó. Aqui fica um óleo, né? Vai descendo e vai vazando. Ele vai meio que amolecendo para trabalhar. Ele vai criando uma folga, entendeu? Vai criando uma folga, até relaxar toda a polia e acontecer isso. Tá, ó, até ficar assim. Mas o problema não está na polia. Não adianta eu trocar a polia. Detalhe, tá, gente? Se a máquina for sua, você conseguir tirar a polia, porque tem casos que você não consegue tirar, você tem que cortar. Se você conseguir tirar a polia e a folga não estiver grande, esse aqui mesmo, daria para você trocar a polia, né? E resolver por um tempo. Fazer um serviço aí, trocaria a polia e ia funcionar por mais um tempo. Você tendo ciência que a transmissão já era, que você precisa trocar. Porém, eu vou fazer serviço para cliente, né? Eu tenho que dar garantia do serviço, então eu não vou fazer esse tipo de serviço. Eu vou trocar a transmissão e resolver o problema. Porém, outra situação, o problema não está realmente aqui, tá? Antigamente, aqui, ó, o problema está aqui, ó. Antigamente, aqui a Consul tinha essa base aqui, ela tinha uma regulagem aqui, ó, do motor. Então, você regulava o motor para não ficar tão apertado. Hoje em dia, não tem mais essa regulagem. Então, quando você aperta aqui o motor, automaticamente fica muito apertada aqui a polia, ó. Ela não tem regulagem, ela fica muito esticada. Aí, com o passar do tempo, puxa esse aqui, ó, vai puxando, vai forçando e vaza isso. Então, é muito comum a gente pegar Brastemp ou Consul com esse problema. Eles teriam que voltar aqui, né, essa regulagem. Mas, pelo visto, eles não estão muito preocupados com isso não, porque isso é um problema que já foi detectado aí há bastante tempo e eles não corrigiram ainda, pelo que eu sei. Outro problema crônico é sobre rachar o tanque, ter que trocar aí o salva-tanque também. Veio pessoas aí, desenvolveram produtos para resolver os problemas crônicos aí da Consul. Esse aqui a gente tem que resolver. Eu vou reabrir um buraco aqui. Sempre que eu pego um serviço desse aqui, ó, eu reabro aqui a parte do... para ter regulagem como se fossem as máquinas antigas, né? Então é uma coisa que os técnicos aí é que tem que resolver para que o mesmo defeito não volte a acontecer. Então, gente, eu vou estar resolvendo nesse final de semana, vou fazer a troca aqui, resolver, vou montar uma caixa de transmissão para poder resolver e estar postando mais vídeos aí sobre essa máquina. Obrigado, gente, abraço e até o próximo vídeo.